Olá, está no ar mais um Conexão Ciência. O convidado de hoje é o pesquisador da Embrapa, Bruno Laviola. Obrigada pela presença, Bruno. Olá, Juliana. É um prazer, uma satisfação estar mais uma vez no Conexão Ciência. Hoje vamos saber como está a produção de biodiesel no Brasil. Não saia daí, o Conexão Ciência já está no ar. O Brasil é mundialmente conhecido como um país produtor de alimentos, mas nos últimos tempos tem se destacado também na produção de energia renovável. Exemplo disso é o biodiesel, combustível que possibilita diversos benefícios ambientais, econômicos e sociais. Vamos saber agora como está a produção desse biocombustível no Brasil. Bruno, né? Então vamos começar explicando como é que está a produção, né, de biodiesel aqui no Brasil. O Brasil é hoje um dos principais produtores de biodiesel no mundo. Os Estados Unidos é o principal produtor, o Brasil é o segundo e a Alemanha vem em terceiro lugar na produção de biodiesel no mundo. Uhum. O interessante é que o Brasil tem tudo para ser o maior produtor de biodiesel no mundo. Isso porque no ano passado nós produzimos 5,3 bilhões de litros de biodiesel. Só que trabalhamos em apenas 60% de toda a nossa capacidade instalada. Ou seja, o Brasil tinha condições de produzir mais 40% de biodiesel no ano passado, uhum, e isso seria suficiente para produzir mais de 8 bilhões de biodiesel em 2018. Com isso, o Brasil seria o maior produtor de biodiesel no mundo. E o que está faltando, então, né, para ele ser o maior? Existem diversos desafios hoje para a cadeia produtiva do biodiesel, desde a produção de matérias-primas, assim como também o aumento da eficiência na indústria. Esses gargalos, alguns deles são tecnológicos, no qual as pesquisas vêm trabalhando para que sejam resolvidos em um determinado prazo, outros são de políticas públicas, como, por exemplo, a regulamentação do aumento de mistura de biodiesel no diesel. Uhum. Você disse, né, que o Brasil tem tudo, né, para ser um dos maiores. Por que que ele é um país privilegiado, né, no que diz respeito a esse potencial de produção do biocombustível? No que se refere à produção de biocombustíveis, o Brasil apresenta uma série de vantagens competitivas em relação a outros países do mundo. Primeiro, porque está numa posição privilegiada na região tropical. Nós temos luz, nós temos temperatura, uhum, e nós temos água, que é suficiente para atender a produção de oleaginosas em quase todas as regiões do Brasil, uhum, em praticamente todas as estações do ano. Então, com isso, faz com que o Brasil possa produzir biomassa em alta produtividade em todas as regiões em quase todo o período do ano. Uhum. E a outra vantagem competitiva, que ela é muito importante, é que nós temos terra, nós temos área disponível para expandir tanto a agricultura para a produção de alimentos, uhum, e a agricultura para a produção de energia, sem que uma venha competir com a outra. Sim. Podemos muito bem aumentar a produção de alimentos, aumentar a produção de energia renovável, seja a questão de biocombustíveis, de biodiesel, uhum, e as duas áreas crescerem juntos sem que uma venha competir com a outra. Isso torna o Brasil, coloca o Brasil numa posição muito privilegiada em relação a diversos países do mundo em que não há essa condição em se produzir em larga escala tanto energia quanto alimento. Uhum. E quais seriam as vantagens do biodiesel em relação a outros combustíveis? A grande vantagem de um biocombustível em relação a um combustível fóssil está na redução das emissões, ou seja, na redução da emissão de gás carbônico para a atmosfera, uhum, e com isso você tem um efeito positivo em atenuar os efeitos do aquecimento global, sim, que é causado pelo aumento de gás carbônico e também de outros gases que podem ser tóxicos. O biocombustível também tem uma vantagem importante, principalmente em grandes centros, que melhora a qualidade do ar. Com isso, melhora também a qualidade de vida das pessoas. Além disso, temos também as questões relacionadas à inclusão social. Uhum. Para a produção de um biodiesel, é preciso a produção de oleaginosas. Sim. E com isso, pode-se estimular pequenos agricultores, agricultura familiar, para que venha a aumentar a produção agrícola
gerando mais renda, mais inclusão social. Esse tema, né, biodiesel, ele vem sendo tratado pelo governo já há algum tempo, né, de hoje, né? Mais ou menos desde 2005. De lá para cá, o que avançou, né, o que tem sido feito? O programa de biodiesel, ele foi lançado no ano de 2005. Entre 2005 até 2008, nós passamos por um período em que a mistura de biodiesel no diesel não era obrigatória. Sim. Então, a mistura era opcional. E nesse período, essa mistura opcional, ela ficou limitada a 2% de biodiesel no diesel. Esse é o tempo que foi dado para que a indústria se instalasse no Brasil e criasse toda uma escala de produção para atender a demanda de biodiesel no país. A partir de 2008, a mistura passou a ser obrigatória. E o país acabou adiantando alguns cronogramas. Por exemplo, a mistura de 5% de biodiesel no diesel, ela estava prevista para 2013. E essa mistura, ela já foi adiantada para 2009, 2010, onde nós já tivemos em torno de 5% de biodiesel no diesel. A partir daí, o Brasil trabalhou novos cronogramas e aumentamos para o B6, B7, B8 e hoje estamos no B10. A partir do ano passado, o Ministério de Minas e Energia implementou um novo cronograma no qual está previsto o aumento para o B11 a partir deste ano, para o ano que vem o B12 e assim em diante até 2023, chegando até o B15, ou seja, 15% de biodiesel no diesel. E qual vai ser o impacto disso na produção de biodiesel aqui no Brasil? Com o aumento de mistura para o B15, espera-se saltar dos 5,3 bilhões de litros de biodiesel produzidos em 2018 para mais de 10 bilhões de litros de biodiesel produzidos a partir de 2023. Com isso, nós teremos aí uma contribuição bastante significativa desse biocombustível na matriz energética, gerando mais renda, mais emprego, mais inclusão social para o país. Hoje, o principal carro-chefe, né, da produção de biodiesel seria a soja? Sim. A soja corresponde hoje para mais ou menos 75%, 77% das matérias-primas utilizadas na produção de biodiesel no país. Depois da soja, nós temos o sebo bovino, que tem aí uma contribuição também significativa, sempre variando entre 10% até 17%, dependendo do ano, dependendo da época do ano, né? Você tem aí diferentes participações dessas matérias-primas. E o restante, nós temos outras matérias-primas que são utilizadas em menor escala, que contribuem também para a produção de biodiesel no Brasil. E a pesquisa hoje, ela tem investido em que tipo, né, de matéria-prima? A Embrapa junto com as outras instituições parceiras? A Embrapa, ela tem pesquisa em todas as matérias-primas que são hoje utilizadas na produção de biodiesel, principalmente no que se refere às oleaginosas, né? Desde a soja, o algodão, que é outra matéria-prima também utilizada na produção de biodiesel. Temos outras matérias-primas que são utilizadas em menor escala, como, por exemplo, a canola, que hoje nós temos uma produção no sul do país. Estamos trabalhando para tropicalizar a canola e assim cultivá-la também na região central do Brasil. Estamos até com alguns testes em algumas regiões do Nordeste, buscando trabalhar essa planta para que ela venha tolerar também altas temperaturas. Uma outra planta que seria bastante interessante na utilização do biodiesel é a palma de óleo ou o dendê, que é uma matéria-prima de alta produtividade. Só para você ter uma ideia, a soja, que é a principal matéria-prima do biodiesel, produz em torno de 500 quilos de óleo por hectare. O dendê produz 4 mil quilos de óleo por hectare, ou seja, 8 vezes mais do que a soja. Então, para cada 1 hectare de dendê, para produzir a mesma quantidade em óleo, eu tenho que produzir 8 hectares de soja. Sim. Então, por aí você vê a vantagem competitiva dessa matéria-prima. E o Brasil, em 2010, lançou um programa de palma de óleo associado a um zoneamento agroecológico, no qual se verificou que o país tinha em torno de 33 milhões de hectares de áreas aptas à produção da palma de óleo. E hoje nós temos apenas 200 mil hectares de palma de óleo plantado. Ou seja, tem todo um espaço para aumentar a escala de produção dessa matéria-prima.
matéria-prima no Brasil e fazer com que o país seja um dos maiores produtores de palma de óleo. E tem uma informação interessante que, no mundo, a maior produção de óleo vem de palma de óleo, seguido da soja, e a terceira maior oleaginosa é a canola. Sim. E o Brasil apresenta uma pequena produção de palma de óleo e tem o potencial de ser um dos maiores produtores mundiais em bases sustentáveis. E também tem a macaúba, né? A macaúba seria uma matéria-prima também potencial? A macaúba é uma matéria-prima potencial. É uma palmeira nativa do Cerrado brasileiro, uhum, e tem também um potencial semelhante à palma de óleo, em torno de 4 mil quilos de óleo por hectare. Hoje a Embrapa vem desenvolvendo uma série de trabalhos para domesticar a macaúba e assim, uhum, torná-la viável para cultivo, seja de pequenos produtores, sejam de grandes produtores, mas buscando sistemas que possam produzir altas produtividades de óleo, com alta densidade energética e assim atender o mercado de óleos, seja para biodiesel ou também outros mercados de óleos que possam surgir. Uhum. E o tipo de matéria-prima, ele interfere na qualidade do biodiesel ou não? A qualidade da matéria-prima em si, uhum, ela é de suma importância para o biodiesel. Sim. Hoje nós não podemos trabalhar matérias-primas de baixa qualidade porque afeta diretamente na produtividade do biodiesel na indústria. Uhum. Então nós temos que ter todo um cuidado especial, somente na pós-colheita das matérias-primas, para que essas possam favorecer a produção do biodiesel. Em geral, as matérias-primas oriundas de grãos, todo aquele cuidado na pós-colheita da secagem de grãos é importante para que não haja fermentação dessa matéria-prima. Uhum. E aquelas matérias-primas que são oriundas de frutos, como por exemplo, a palma de óleo, após a colheita, em até 72 horas esse óleo tem que ser extraído para depois haver a conversão do biodiesel, considerando ali uma qualidade suficiente para atender a demanda da produção. Hoje a produção do biodiesel está concentrada em uma região específica no Brasil? Onde se produz mais biodiesel no Brasil? A grande produção de biodiesel no país está na região centro-sul do país. Atualmente, esta região corresponde por mais de 80% de toda a produção do Brasil. Uhum. E as regiões norte e nordeste correspondem a aproximadamente 9% de toda a produção do biodiesel. Esses são os números de 2018. Uhum. Né? É claro que é de interesse, é estrategicamente interessante que essa produção no Brasil, ela seja mais equilibrada, que você tenha uma logística mais interessante em que você possa aumentar a participação, principalmente das regiões norte e nordeste, na produção do biodiesel, tanto para geração de renda nessas regiões, como também para melhorar a distribuição desse combustível nessas regiões. Uhum. E uma forma de fazer isso seria investir nesse tipo de matéria-prima, como a macaúba, né? O dendê, que a maior produção está nessas regiões? Quando falamos de matérias-primas, o aspecto regional é sempre levado em conta. Existem matérias-primas que apresentam uma adaptação mais interessante a determinadas regiões, uhum, como, por exemplo, a palma de óleo. É uma matéria-prima mais adaptada à região norte e algumas regiões do nordeste do país. Uhum. Né? E, inclusive, a Embrapa está trabalhando também em tecnologias de produção de palma de óleo irrigado, buscando também outras áreas do nordeste nas quais não estão zoneadas, não estão na primeira versão do zoneamento. Uhum. E estamos verificando resultados bastante interessantes em relação à palma de óleo. Então, daqui a pouco nós continuamos a nossa conversa, ok? Vamos para um rápido intervalo e voltamos já. Estamos de volta com o Conexão Ciência. Hoje eu converso com o pesquisador da Embrapa, Bruno Laviola, sobre produção de biodiesel no Brasil. Então, Bruno, está sendo construída uma agenda estratégica, né, para a inovação da cadeia produtiva do biodiesel e também de oleaginosas, né? O que trata, né, essa agenda? Na Câmara Setorial da Cadeia Produtiva de Oleaginosas e Biodiesel, foi criado um grupo de trabalho para desenvolver uma agenda de inovação para a cadeia produtiva do biodiesel. Como qualquer outro setor, a inovação é a base para que essa cadeia venha evoluir. Cadeia nenhuma irá evoluir se você não trabalhar corretamente a questão da inovação. Se você não impulsionar nesta cadeia novas tecnologias que possam melhorar a competitividade dessa cadeia. Uhum. Então, assim foi composto um grupo de trabalho. A Embrapa Agroenergia está coordenando esse grupo, mas entre os integrantes existem
representantes de diversos setores da cadeia produtiva e também representantes de entidades do setor do biodiesel. Com isso, todo o trabalho ele vem sendo baseado justamente nas demandas reais do setor produtivo, que essa era a ideia dessa agenda, que ela refletisse de uma forma real quais são os problemas que a cadeia de produção do biodiesel tem hoje. E como nós podemos resolver esses problemas para que o programa de biodiesel continue evoluindo e assim se possa ter aumentos gradativos de mistura e considerando todo esse aspecto da eficiência, da competitividade, da efetividade na evolução do programa de biodiesel. E quais seriam essas principais demandas, né, do setor produtivo? Nas reuniões do grupo de trabalho, nós estabelecemos algumas metas para o setor do biodiesel. Primeiro, se estabeleceu o que a gente chama de uma meta de impacto, uma meta ampla, na qual se estabeleceu que em 2028 atingir em torno de 20% de biodiesel no diesel. Essa seria uma meta mais ampla. A partir dessa meta, ela foi decomposta em outras metas, que chamamos metas para inovação, né, na qual uma delas é ampliar a participação de outras matérias-primas até 15% na cadeia de produção de biodiesel. Considerando outras oleaginosas, hoje esse número está em torno de 2% a 3%. Então, essa meta, ela prevê aumentar a participação dessas outras matérias-primas, né, palma de óleo, a canola, girassol, entre outras oleaginosas que nós temos hoje disponível no país. Outra meta bastante interessante está relacionada em aumentar a participação da região norte e nordeste na produção de biodiesel. Como eu já comentei, que hoje nós estamos, essa região tem em torno de 8%, 9% em termos de participação, se pretende elevar essa participação para em torno de 20% na produção de biodiesel no país. Sim. E uma outra meta que é bastante interessante, voltada à cadeia de produção da soja, é buscar criar estratégias para aumentar o esmagamento de soja hoje no país. Um dado interessante é que 65% da produção de soja hoje no país ela é exportada em grãos. E apenas 35% é processada no país. Em alguns estudos nossos na Embrapa Agroenergia, verificamos que se em 2030 chegarmos a um B20, nós mantendo as mesmas proporções de uso da soja no biodiesel, que é em torno de 75%, 77%, nós precisaríamos de 50% da produção de soja esmagada destinada à produção de biodiesel. Né? Olha, só para você ter uma comparação, eu disse aqui que atualmente só 35% da soja é esmagada no país. Então, teria que ampliar o esmagamento da soja para que em 2030 nós tenhamos matéria-prima suficiente para atender a demanda do biodiesel. Uhum. E uma quarta meta está relacionada ao aproveitamento dos óleos residuais, que é, no caso, aqueles óleos, por exemplo, óleo de fritura, que hoje ele é desperdiçado e poderia estar sendo utilizado na produção de biodiesel no país. Uhum. E o que, que precisaria, né, fazer, o que, que é preciso fazer para atingir essas metas? É tecnologia? Para cada uma dessas metas, nós trabalhamos algumas ações estratégicas que podem ser realizadas para que essas metas sejam atingidas. Uhum. Em três campos, na pesquisa e desenvolvimento, é importante o desenvolvimento de tecnologias para se gerar a inovação. No campo da transferência de tecnologia, ou seja, todas aquelas tecnologias geradas, ela tem que chegar ao setor produtivo, seja o produtor rural, seja a agroindústria. Sim. E o terceiro campo, que é complementar a esses dois campos, é o campo das políticas públicas. Muitas vezes nós precisamos também de políticas públicas para que aquela inovação seja viabilizada. Então, considerando pesquisa e desenvolvimento, transferência de tecnologia e políticas públicas, consideramos que essas três áreas elas se complementam para que no final nós tenhamos aquela inovação, ou seja, que aquela meta ela venha a se realizar com aqueles parâmetros que foram estabelecidos naquele tempo que nós determinamos. Uhum. Né? Então, com essas ações, esperamos que possamos atingir todas aquelas metas e, com isso, gerar inovação na cadeia produtiva do biodiesel. Uhum. Na sua avaliação, é possível, né, fazer inovação desenvolvendo apenas tecnologia sem
ter a adoção dessa tecnologia ou não? Inovação tem que ter todo esse conjunto. Para que ocorra inovação, aquela tecnologia ela tem que ser adotada pelo setor produtivo, né? Então, as ações que façam com que aquela tecnologia que foi desenvolvida, ela chegue ao setor produtivo e ela seja implementada, aumentando a eficiência no setor produtivo, é de suma importância. E essa inovação, ela ocorre nas diferentes áreas da cadeia produtiva, seja lá no campo, como por exemplo a posição de uma semente, uma nova cultivar, um espaçamento que permita maior produtividade daquela oleaginosa, uma tecnologia de adubação, ou mesmo em nível de indústria, um processo que permita melhor eficiência na produção de biodiesel a partir do óleo, ou um processo que permita aproveitar óleos de baixa qualidade para a produção do biodiesel. Ou seja, o campo para a inovação ele é enorme. As oportunidades estão aí. O que precisamos é trabalhar para que essas oportunidades tornem realidade e possam contribuir para aumento de competitividade na cadeia do biodiesel. No caso específico dessa agenda, como é que foi feito esse trabalho? Vocês ouviram o setor produtivo, né, para saber quais as demandas e quais os problemas que eles estão enfrentando? Foi mais ou menos assim. Primeiramente, nós fizemos uma reunião do grupo de trabalho para definir as metas, como eu já comentei aqui. A partir da definição dessas metas, nós montamos um questionário e este questionário nós levamos até o setor produtivo, para que o setor produtivo nos apontasse quais são as ações que precisavam ser implementadas para que aquelas metas se realizem no tempo determinado, nas bases que elas foram montadas. Né? Então, assim, tudo que foi trabalhado nessa agenda está muito alinhado com a demanda do setor produtivo. E hoje, quando se trata de pesquisa e desenvolvimento, é importante esse alinhamento, que realmente as pesquisas elas sejam voltadas a resolver aqueles problemas reais, aquele problema que o produtor enfrenta, aquele problema que o empresário enfrenta com a sua agroindústria. Então, essas soluções tecnológicas, elas têm que encaixar justamente para poder resolver os problemas reais do setor produtivo. Em que fase, né, que está esse trabalho? O trabalho ele está atualmente na sua fase de validação e em breve será publicado como uma contribuição da Câmara Setorial de Oleaginosas e Biodiesel. Estará disponível para a consulta, seja de órgãos de pesquisa, como a própria Embrapa, universidades, sejam também o próprio Ministério da Agricultura e outros órgãos de governos que possam utilizar este documento para elaborar políticas públicas para o programa de biodiesel ou para a cadeia produtiva dessas diferentes oleaginosas. E a produção de biodiesel, ela também contribui para outras cadeias produtivas, né? É possível aproveitar, por exemplo, o coproduto, né, da produção do biodiesel? A produção do biodiesel, ela impacta em diferentes cadeias produtivas, se nós considerarmos cada uma das cadeias das oleaginosas que nós temos hoje no país. E nessa lógica da produção do biodiesel, nós estamos trabalhando cada vez mais, transformando de uma economia linear para uma economia circular. Ou seja, nesse processo, aproveitando o máximo possível todos os produtos, os subprodutos, os coprodutos, agregando valor a esses diferentes componentes para que você tenha, no final, uma maior rentabilidade e agregação de valor à cadeia de produção. Além da construção, né, dessa agenda, que outras iniciativas que, no âmbito da pesquisa que está sendo realizada? Vai ser realizado um congresso, é isso, em novembro, sobre biodiesel? A Embrapa Agroenergia e o Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação e Comunicações estarão organizando no fim deste ano, mais precisamente em novembro, o 7º Congresso da Rede Brasileira de Tecnologia e Inovação do Biodiesel. E o tema deste ano, em especial, será empreendedorismo e inovação, construindo um futuro competitivo para o biodiesel. Então, espera-se debater neste evento, neste que é o maior evento de biodiesel do Brasil e até mesmo podemos dizer em termos mundiais. Em geral, os eventos eles têm a participação de mais de 1.000 pessoas representando os diferentes setores produtivos. Então, se espera com esse evento poder trabalhar muito bem os desafios do biodiesel, mas já trazendo diferentes soluções, discussões que possam
trazer aí soluções para o setor, tornando cada vez mais competitivo esse biocombustível. Uhum. E onde é possível encontrar mais informações, né, sobre esse congresso? Tem algum site? As informações do congresso, elas podem ser acessadas pelo site www.congressobiodiesel.com.br. Bruno, então podemos vislumbrar, né, um futuro em que será possível substituir os combustíveis fósseis totalmente pelos combustíveis renováveis? Eu não diria substituir todos os combustíveis fósseis pelos renováveis, sim, mas eu poderia dizer que eu acredito num futuro em que nós utilizaremos mais biocombustíveis, em que os biocombustíveis estarão cada vez mais presentes com uma contribuição mais efetiva na geração de energia. Eu costumo dizer que, pensando no futuro, qualquer fonte de energia que possa ser gerada, principalmente aquelas fontes de energias renováveis, elas serão importantes para os nossos filhos, nossos netos, nossos bisnetos. Uhum. Porque a energia, sem dúvida alguma, ela está entre os principais problemas que a humanidade irá enfrentar nos próximos anos. E no caso do Brasil, nós precisamos aproveitar esse potencial. Como o Brasil ele tem todas as características favoráveis à produção de biocombustíveis, tanto para atender o mercado nacional, quanto também o mercado internacional. O que precisamos é trabalhar essas potencialidades e transformar numa realidade. Isso já está sendo feito, né? Isso aí. Tá certo, Bruno. Agradeço a sua presença aqui no nosso programa e até uma próxima oportunidade. E o Conexão Ciência termina aqui. Confira os dias e horários das reprises na página da EBC ou da Embrapa na internet. O programa também está disponível no canal da TV Brasil no YouTube. Obrigada pela companhia e até a próxima semana.